Ele vai entrar de uma vez ou molhar o braço, molhar no peito do outro? Entra de uma vez. E aí, Rui, beleza? Já tá poluindo o ambiente? Olha o negócio, já é um pouco dessa água. Eu tô indo. Vai, Paulinha! Muito obrigado, mamãe Oxum. Viva a mãe das águas.